can probably see. Motorista, prestei muita atenção e o trabalho está excelente. Bastante bem divulgado, as crianças prestaram bastante atenção e a tendência é funcionar. É, nós estamos aqui na escola Mônica Santos, viemos aqui hoje fazer a apresentação de fantoche para crianças até 8 anos. E esse projeto é um projeto que abrange a educação infantil e é muito bom, porque as crianças são o meio da gente levar a informação até os pais. Então é um projeto excelente.